Quem não duvidaria ao ouvir um homem afirmar que passou um fim de semana inteiro com Deus? Ainda mais numa cabana. E não numa cabana qualquer. Era a cabana. A história que eu vou contar tem um lado muito fantástico. Mas isso não significa que não seja verdade. Mac nasceu no meio oeste. Menino fazendeiro de uma família irlandesa-americana, de mãos calejadas e regras rigorosas. Olha pra mim! Olha pra mim! Oi, escuta aqui! O pai dele era presbiteriano da igreja. Tá olhando o quê, garoto? Bebia escondido. Deixa ele em paz! Principalmente quando a chuva não vinha, ou vinha cedo demais. Ou entre uma coisa e outra. Mac! Acabei de assar uma torta de maçã. Vem comer um pedaço. Não, obrigado. Isso não foi uma pergunta. Olha aqui. Obrigado. Uhum. Olhe para mim, criança. Os pais não deviam fazer isso com seus filhos. Não é amor. Entendeu? E o que eu faço? Fale com Deus. Ele sempre escuta. Cantem comigo, enquanto seus irmãos caminham para o altar. Naquele domingo, enquanto o pastor orava, ele sentiu que não podia mais ficar em silêncio. Me perdoe. Tudo bem. Só conte a ele do que se arrepende. Eu não consigo impedir o meu pai. Eu tento, mas quando ele bebe, ele bate na minha mãe. Eu tento proteger ela, mas não consigo. Por que me força a fazer isso, garoto? Por que me envergonha na frente de todos? Fala! Fala! Ah, obedeci em tudo a vossos pais, porque isso agrada ao Senhor. Mas não! Colossenses 3:20. Obedeci em tudo a vossos pais, porque isso agrada ao Senhor. A surra durou a noite toda. O que aconteceu depois, Mac não gosta de comentar. Espero que um dia você possa me perdoar. Mas podemos dizer que a dor consegue nos virar de ponta cabeça. E nos força a fazer o impensável. Treze anos é cedo demais para se tornar adulto. Os segredos que guardamos acabam se arrastando até a superfície. Tá tudo bem. Mac e Nan estavam casados há 18 anos e na maior parte do tempo eram felizes. E é ela que une toda a família. Se a gente conseguir sair em 3 minutos, talvez chegue a tempo. Crianças! Missy, fica quieta um pouquinho. Josh! Para! Tá, Josh. Deixa pra lá, esquece. Josh!
Tá pronto? Tô. Por quê? Não, tem alguma coisa errada com o Josh. Ele se penteou e passou perfume. Tá tentando impressionar a Ellie Taylor. Não, quem? Tô tá não. Tá sim. Quem é Ellie? Não importa quem ela seja, se fizer a gente chegar na hora, já tem a minha bênção. Se Deus tá sempre com a gente, não se importa com o atraso pra igreja. Isso faz sentido. É. Deus se importa, porque a mamãe se importa. Vamos lá. Bela tentativa, malandrinha. Bom dia. E aí, pessoal? Mac, assistiu o jogo ontem? E desde quando me dão um controle remoto? Ouvi dizer que um dia eles devolvem. Acredita que eu tô começando a gostar dos programas dela? Eu conheci o Mac na igreja. Bom dia. Há 10 anos. Santo, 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 Deus onipotente, cedo de manhã cantaremos teu louvor. Naquela época, ele não conhecia Deus do mesmo jeito que a Nen. O relacionamento dele com Deus era amplo e o da Nen era profundo. Ela chamava Deus de papai e conversava com ele como se fosse um velho amigo. O que era difícil para a Mac aceitar. Mas juntos conseguiram criar o que muitos chamariam de uma vida boa. Mas tudo isso mudou de repente. Quando a grande tristeza chegou sem avisar. Não, amor, não pode dirigir, é perigoso. É, nunca vi nada parecido. Claro que eu vou ficar bem. Eu esquento o arroz. Só tô um pouco cansado, sei lá. Tá bom, eu limpo a entrada antes de escurecer. Me liga amanhã de manhã. Também te amo. Eu vi uma tempestade assim há uns 30 anos. Ainda bem que a Nene e as crianças não têm que pegar a estrada. Quer uma ajuda aí? Eu pego a pá e a gente termina isso rapidinho. Eu tô bem. Não vai demorar a passar. Obrigado pela gasolina. Que tal jantar aqui hoje? A Meg fez empadão de frango. Não, não deixou comida na geladeira. Deixa pra próxima. Tá bom. Obrigado. De nada. Já faz um tempo, senti sua falta. Estarei na cabana no fim de semana se quiser me encontrar. Papai.
Pai, pega! Não tem espaço. Amor, coloca isso num lugar onde você possa achar. Primeiros socorros? Se formos picados por abelhas, passamos lama, não é, Josh? É. Mãe, não consegue mesmo fugir desse seminário? Relaxa, filha. Vocês vão se divertir muito. Eu levo fé nas habilidades maternais do seu pai. É sério? Ei. Ei. Mocinha, tá levando o que aí? Minha coleção de insetos. Sua o quê? Ei, vai levar os seus bichos? Não, papai. Não? É o Dixie e a Dona, os besourinhos, Wanda, o bicho-pau e essa é a lagarta Lara. Ah, é. A lagarta Lara. Gostei. Posso levar, pai? Não podemos deixar a lagarta Lara sozinha. É uma péssima ideia. Não. Desculpe, eu tentei. Último passeio do verão? Vai ser um fim de semana solitário aqui. Vou trazer um salmão de 3 quilos pra você. Tá, mas não compra na peixaria, você vê a diferença. Willy, tira uma foto. Claro. Legal. A gente tem que ir embora. Ei, um pouquinho de paciência, por favor. Crianças? Tá bom. Vamos. Vem lá. Cá. X. Isso. Ficou linda, hein? Ficou? É. Legal, já podem ir. Tchau. Cachoeira Multinomar. Ei, crianças, vejam, vocês se lembram? A cachoeira, a gente tem que parar, pai. Vamos ver a cachoeira. Não, qual temos que é? Chegar no acampamento antes de escurecer. Pai, já contou pra mim se é a história da princesa índia? Uma princesa? Qual é, pai? Você tem que contar, tem que contar pra ela, a gente tem que seguir. Não dá pra voltar, não dá pra ficar parando em cada saída. A resposta é não. Há muito tempo havia uma princesa índia. Como é que ela era? Ela era muito bonita. De que cor era o cabelo? Assim. Quer que eu conte a história ou não? Tá legal. Bom, essa princesa era a filha única do chefe ancião. E ele era o líder de uma grande tribo. No verão, uma doença terrível se espalhou na região. Era tão violenta que até os guerreiros mais fortes adoeceram. Estavam à beira da morte. Os chefes se reuniram para ver o que conseguiam fazer. O pai da princesa contou sobre uma profecia. A doença poderia ser retida se a filha de um chefe desse a vida pelo seu povo. Depois de um longo debate, decidiram que não podiam pedir um sacrifício assim. Porém, a princesa, quando ouviu sobre a profecia, soube o que tinha que fazer, porque ela amava muito o seu povo. Numa manhã, ela escalou essas pedras e, sem hesitação, ela pulou. Na manhã seguinte, toda a tribo havia sido curada. Os doentes se levantaram da cama, todos ficaram felizes. Mas o chefe sabia que sua filha havia sumido. Sabia o que tinha havido. Ele ficou arrasado. As lágrimas correram pelo seu rosto. Ele clamou aos céus, pedindo para que o sacrifício da filha não fosse esquecido. O grande espírito ficou tão comovido com as lágrimas que atendeu a sua prece. A água começou a cair, bem ali. E foi assim que a cachoeira Multinomar nasceu. Podemos ir agora? Vem, Kate. Um pouquinho de paciência, pai. Falou igual a mamãe. Cuidado perto da água. Tá, pode deixar, pai. Oi. Deixa que eu te ajudo com isso. Pronto. Sou Mac. É meu. Aquela é minha esposa, Vicky.
As duas são suas? São, sim. Já estão se entendendo. É, e a gente devia se entender também, ou vai ficar meio chato aqui. A gente está acampado mais lá em cima, se quiserem passar depois, comer marshmallow na fogueira. Parece bom. Legal. Até mais. The other day. The other day. I saw a bear. I saw a bear. Away up there. Away up there. The other day I saw a bear. A great big bear. Away up there. He looked at me. He looked at me. I looked at him. I looked at him. He sized up me. He sized up me. Tem uma linda família. Obrigado. Você também. Obrigada. Nós temos que fazer a nossa oração pro papai. Eu já vou. Papai? É. É o apelido que minha mulher deu para Deus. Eu gostei. É um pouco familiar demais pro meu gosto, mas... Vem, as crianças pai. Adoram. Eu já volto. Sabe o que minha mãe costumava dizer? Que quando uma estrela brilha, uma prece é ouvida no céu. Uau! O papai tá muito ocupado. Por que ela teve que morrer? Quem? A princesa Índia. Bom, eu acho que ela não teve. Eu acho que ela escolheu. E o que ela fez salvou o seu povo. Essa história é de verdade? Ué, filha, pode ser. Às vezes as lendas vêm de histórias reais. Mas a morte de Jesus não é lenda. Se está na Bíblia, então deve ser verdade. O grande espírito é outro nome para o papai? Ele é um espírito. E ele é grande, não é? E por que ele é tão malvado? Por que diz isso? O grande espírito fez a princesa pular do penhasco. E fez Jesus morrer na cruz. Ele não foi malvado? Olha só. Quando voltarmos para casa, sua mãe terá uma ótima resposta para você. Pai, acha que algum dia eu vou ter que pular do penhasco? Não. Não, meu amor. Você nunca terá que pular do penhasco. Será que Deus vai impedir isso? Não. Ele não vai te pedir isso. Tá bom. Boa noite, pai. Ela faz boas perguntas, não faz? É, com certeza. É uma menina muito especial. Você também. Obrigada. Te amo, pai. Eu te amo. Missy, hora de arrumar as coisas. Você acha que a princesa devia usar sapato vermelho ou azul? Hora de voltar! Pai, vermelho ou azul? Como ela tá vestida? Com vestido vermelho que nem o meu. É. Vermelho é bom. Tá lindo, filha. Pai, olha aqui pra mim! Para! Josh! Josh! Josh, pai!
tá bem? Eu não consigo pegar ele! Messi, pode sair, filho. Tá tudo bem agora. Emil, você viu a Messi? Não. Já viu no seu acampamento? Já, deve estar com as minhas filhas. Você está bem? Onde ela está, pai? Deve estar em algum lugar. A gente encontra. Tá bom? Aqui não está. Minhas filhas também saíram. Vendo aqueles banheiros e chuveiros. Eu vejo naqueles dali. Tá. Missy! Emily! Com licença, viu uma garotinha? Não, não vi ninguém. Missy! Vicky! Achei elas. Ai, que cadê a Missy? Lamento, elas não viram a Missy. Missy! Missy! Ai, meu Deus, por favor. Precisamos saber se tem alguma coisa diferente do que lembra. Alguma coisa fora do lugar. Disse que ela estava ali. O que é aquilo? Essa joaninha, o broche. Não é da Missy? Não. Com certeza. Provavelmente é um dos dois lugares. Ou está no lago, ou na montanha. Tá. Eu vou para a base da montanha. Isso. E levo mais quatro ou cinco comigo pra gente procurar. E a gente mantém a... Alguém pode me dizer o que está acontecendo? Eu sinto muito, Sr. Felix. Há um suspeito que os federais estão procurando há anos. Acham que ele é responsável por sequestrar pelo menos 5 meninas. Você acha que ele levou minha filha? Infelizmente, ainda não sabemos. O suspeito pode ter sido visto. Homem numa picape perto do bloqueio de Imnahá. O FBI armou um acampamento base em Joseph Campbell. Avisa que chegamos em uma hora. Central, senhor Phillips. Até uma hora. Entendido. Vá buscar seus filhos. Senhor Phillips, todos nesta sala estão muito preocupados com a sua filha. Estamos fazendo todo o possível para trazê-la de volta em segurança. Mãe! Tá tudo bem, tá tudo bem. Calma. Desculpa, mãe. Eu tô aqui. Desculpa. Oi. Eu tirei os olhos dela por um segundo. Caiu no barco. Eu sei. Calma. Calma. Meg. Amor, não foi culpa sua. Senhor Phillips.
Senhor, a equipe de solo achou a picape nas montanhas. Tá. O helicóptero está esperando. Você está bem? Está bem? Tô. Tá. Nós temos que ir. Tá bom. Vamos. Bom. Oi, Mac. Vamos jantar agora. O que é isso? O quê? É uma piada, por acaso? Você acha que fui eu que escrevi? Fala da cabana, assinado papai. Quem mais sabe disso? Meg, eu jamais brincaria com isso. Onde foi que encontrou? Estava na minha caixa de correio. Alguém colocou lá. Quem faria uma coisa dessas? Chamamos a polícia? Chamar a polícia para dizer o quê? Apareceu uma carta na minha caixa de correio, não deixou rastros na neve e pode ter sido assinada por Deus. Não tinha nenhum rastro? Esquece. Mac. Mac! Chegamos. Oi, pai. Oi, filho. Tudo bem? Tudo, só escorreguei no gelo ontem à noite. Deixa eu ver. Tá tudo bem, fez só um galo. O que é isso? Um lance do trabalho. Cadê a Kate? Ela já vai entrar. Eu liguei para você hoje de manhã. Ah, é? Devia estar dormindo. Aí, pai.
Pai, posso terminar meu dever na casa da Ellie? Você já viu como está o tempo? São só duas ruas daqui. Um outro dia. Oi, filha. Oi. Quê? Eu só queria te dar um oi. Oi. Posso ir? Pode. Como ela foi na Arlene? Ah, o de sempre. Ela sai da concha por um minuto e depois se recolhe. Eu vou levar a Kate para casa do meu irmão no fim de semana. Ele conhece um terapeuta que podíamos tentar. E quem sabe você vai com a gente. Aposto que é a última coisa que ela quer. Eu sei lá. Acho melhor irem só vocês. Eu vou trocar de roupa. Vou fazer umas coisas na cidade. Mac? Oi. Não esquece que a gente se ama. E você não sabe nada a respeito? Bom, não tem selo. Não. Se não tem selo, não foi entregue. Aproveitando, quer a sua correspondência? Por que precisa de um carro com tração? Mac, qual é? Já somos amigos há muito tempo. Pode se abrir comigo? Tem a ver com aquele bilhete? Não está pensando em voltar lá, está? Ah, bom. E você já falou sobre isso com a Nan? Eu não quero chateá-la. Ela mal está conseguindo segurar a barra. Já orou para decidir? Eu só quero a sua picape. Você sabe que não é uma boa ideia, né? E se por acaso for o cara? E vai saber por que motivo ele está tentando te levar lá? Não sabemos nada ainda. É. Já pensou na outra possibilidade? O quê? Você acha que é Deus? É, foi você que disse que não tinha rastros na neve. Talvez a carta já estivesse lá alguns dias, eu não vi, não sei. É uma loucura. Mas eu tenho que fazer alguma coisa, e eu só tenho isso. Tá bom. Mas eu vou com você. Tá legal. Tomara que tudo dê certo pra ela. É. E que tudo dê certo pra você também. Amor, segura isso aqui pra mim. Tá. Obrigada. Me avisa quando chegar. Olha, eu sei que você está brigando contra alguma coisa. E tudo bem se não souber como falar a respeito. É só que nós dois já perdemos tanto. E eu não quero perder você também. Tá bom? Tá bom.
maca, mochilas, comida, lanterna, bota pra neve. Só por precaução. E a vara de pescar? Eu não sabia que a gente ia pescar. É bom a gente ter alguma coisa pra fazer depois de concluir que eu fiquei maluco. Tá bom. Vou pegar minhas coisas. Está pensando em voltar lá, está? Eu não quero perder você também. Onde está você? Eu tô aqui. Aparece. Você não deixou nem que enterrássemos o corpo dela. Covarde. Diz por quê? Meu Deus! Deus! Thank you.
Você me trouxe até aqui. E não tem nem coragem de aparecer. Belo papai você é. Frio aqui fora, né? Eu acendi a lareira, se você quiser se esquentar. Vem, Mac. Conheço uma pessoa que vai adorar te ver. Eu te disse. Mackenzie Allen Phillips. Ah, olha só. Finalmente está aqui. Eu conheço você? Não muito bem, mas podemos trabalhar nisso. Eu esperei muito por este momento de finalmente ver você frente a frente. Posso pegar seu casaco? E a arma? Não queremos que ninguém se machuque, não é mesmo? Eu compreendo. É confuso, sim. Nós entendemos. Faremos isso nos seus termos e no seu tempo. Vamos às apresentações? Eu sou Ilúgia. Eu tenho muitos nomes, mas esse é um dos meus favoritos. Ou, se quiser, pode me chamar como Anem me chama. Conhece Anem? Ah, conheço. Muito bem. Está dizendo que você é... Eu sou. O eu sou? Eu sou o eu sou. Vejam só, já citando as escrituras, já conheceu meu filho. Bom ver você, Mac.
Seu filho. É claro. E eu sou o Sarayu. Sara quem? Sarayu significa um sopro de vento. Sei. Então, qual de vocês é... Eu sou. E não faz ideia de como amo você. Está tudo bem, filho. Deixe sair. Costumamos colecionar coisas que valorizamos. Eu coleciono lágrimas. Sim. É um prazer conhecer vocês. Eu já volto. Deixou cair isso. Você que escreveu? Estamos muito felizes por ter aceitado o nosso convite. Que loucura. O que eu tô fazendo aqui? O que eu tenho que fazer agora? Você não tem que fazer nada. É livre para fazer o que quiser. Pode pescar ou caminhar. Pode ajudar Sarayu no jardim. Ou conversar com o papai na cozinha. A escolha é sua. Eu sei que é difícil assimilar, mas... Você vai ficar bem, Mac. Eu tô terminando um projeto na oficina. Se quiser, pode passar lá. Tá. Lembra desse aroma? Magriff. O perfume da sua mãe. Ela ama você mais do que pode imaginar. Eu tô morto. Se sente morto? Sabia que eu viria, não sabia? É claro que sim. Eu era livre para não vir? Não estou interessada em prisioneiros. Está livre para ir por aquela porta. Por que me trouxe de volta aqui? Porque foi aqui que você ficou preso. Está usando um vestido. Como é que é? Eu sempre imaginei você de barba branca. Esse é o Papai Noel. Depois de tudo pelo que você passou, achei que não ia lidar bem com um pai.
Aqui. Faça alguma coisa de útil. Amassa bem. Agora dobra e gira. É só isso. Eu sei que existe um grande vazio entre nós, Mac. Talvez você não acredite, mas gosto especialmente de você. Uhum. Eu quero curar esse ferimento que cresce dentro de você e entre nós. Não há resposta fácil para curar a sua dor. Nenhuma solução instantânea e duradoura. A vida exige um pouquinho de tempo e muito de relacionamento. Relacionamento? Você é Deus Todo-Poderoso, não é? Conhece tudo. Está em toda parte, ao mesmo tempo. Tem poderes ilimitados. E mesmo assim, deixou a minha filhinha morrer. Quando mais ela precisou de você, você a abandonou. Eu nunca a deixei. Se você é, quem diz que você é? Onde estava quando eu precisei de você? Filho, quando tudo o que vê é sua dor, você não consegue me ver. Pare de falar em enigmas. Como pode dizer que vai ajudar a mim? Você não pode ajudá-la por sua causa. Ela se foi. A menos que possa mudar isso, eu nunca serei livre. A verdade liberta todo mundo, Mackenzie. E a verdade tem um nome. Ele está lá na oficina agora, coberto de serragem. A verdade, eu conheço essa história. Você também o deixou. Parece que você tem um mau hábito de dar as costas àqueles que teoricamente você ama. Eu não sou quem você pensa que eu sou. Ele mesmo disse isso. Meu Deus, por que me abandonaste? Não, Meg. Você entendeu errado o mistério. Não pense que a escolha que meu filho decidiu fazer não custou caro a nós dois. O amor sempre deixa a marca. Estávamos juntos lá. Eu nunca o deixei, nunca deixei você, nunca deixei a Missy. É uma beleza, não é? Criado para voar. Você, por outro lado, foi criado para ser amado. Viver sem ser amado é como cortar as asas de um pássaro.
A dor consegue fazer isso com as pessoas. Se deixamos sem solução, esquecem para o que foram criados. E eu não quero isso para você. É por isso que está aqui, Mackenzie. Está aqui para aprender a voar. O jantar está quase pronto. O Josh tem uma namorada. Tá falando da Ellie? Eu gosto dela. Eu também. Gosto especialmente da risada que ela dá. É fofa. É, sim. Ainda é difícil para ele acreditar que isso é real. Acha? Como vai a Kate? Não é isso. Éramos mais chegados, mas... Ah, meu Deus! Ah, desculpe, eu não queria... Eu... Não, tá tudo bem. Fui eu que fiz. Tá ótimo. Que engraçado. Foi a melhor refeição que eu já tive na vida. Sonhando ou não. Obrigada. Obrigada. Eu quero perguntar uma coisa. Contei tudo pra vocês, do Josh, da Kate, da Nan. Mas se são reais, já não sabiam o que eu ia falar antes mesmo de eu falar? Sim, mas... escolhemos ouvir tudo o que você tem pra dizer. Como se fosse pela primeira vez. Nós adoramos conhecer seus filhos pelos seus olhos. Eu lavo. Você seca? Ah, eu lavo dessa vez. Mostra ao Mac um pouco do seu trabalho manual. Você quer olhar? Claro. Olha só aquela ali. Incrível. Entendo que vocês estejam conectados. Mas me sinto mais relaxado perto de você. Provavelmente porque eu sou humano. Mas você é Deus também, não é? Eu sou a melhor forma de um humano se identificar com papai e Sarayu. Olhar para mim e olhar para elas. Vocês são tão diferentes. Elúzia não é nada como eu esperava. E Sarayu? Nossa, bem... Sarayu é a criatividade. A ação. O sopro da vida. Ela é o espírito. O amor deve existir dentro de um relacionamento, Mac. É só o que queremos ter com você. Mesmo que você não veja, está no centro do nosso amor e propósito. E por mais que isso tudo seja lindo, não se compara a como vemos você. Da última vez que olhei para as estrelas assim, ela estava deitada do meu lado. Eu sei.
Bíblia Sagrada. Boa noite, Mac. Bom dia, Mac. Gosta de Neil Young? Ah, eu gosto especialmente dele. Dormiu bem, querido? Bem. Os sonhos são muito importantes. São uma forma de abrir uma janela, deixar o ar viciado sair. Existe alguém de quem não goste especialmente? Não. Ainda não encontrei ninguém. Acho que eu sou assim. Não sente raiva deles? Com certeza. Que pai não sente? É aí que entra a sua grande ira, não é? Minha o quê? A sua ira. Eu não entendi. Qual é? Todo mundo sabe que pune as pessoas que desapontam você. Não. Não preciso punir as pessoas. O pecado é a própria punição. Por mais difícil que seja para você aceitar, eu estou no meio de tudo que você vê como confusão, trabalhando para o seu bem. É isso que eu faço. Como disse isso? Depois de toda a dor e sofrimento no mundo, que bem pode vir de uma menininha ser assassinada por um monstro doentio? Você pode não causar essas coisas, mas com certeza não as impede. Mackenzie, você está tentando entender o seu mundo baseado numa imagem muito incompleta. É como atravessar o âmago da sua dor. O único problema essencial na sua vida é que você não acha que eu sou boa. Eu sou. Se você me conhecesse e soubesse o quanto eu amo, mesmo quando não me compreendesse, saberia que eu estou trabalhando na sua vida o tempo todo. E então, confiaria em mim. Confiar em você? Por que eu faria isso? Minha filha está morta. E nada que você diga pode justificar o que aconteceu com ela. Está procurando uma saída? Se está procurando sua picape, está naquela direção. Depois das árvores. Talvez precise disso.
Obrigado. Só para ficar claro, não estamos justificando nada. Gostaríamos de curar isso, se nos permitir. Mas antes de ir, será que você poderia me ajudar um pouco no jardim? Antes da comemoração de amanhã. Que comemoração? Fique mais um pouco, se quer saber. Nossa. Isso é selvagem. Não foi a palavra que pensou. Tá legal, uma confusão. É mesmo, não é? É tão lindo. Tem uma coisa muito especial que eu quero plantar aqui amanhã. Para preparar o terreno, nós temos que retirar todas as raízes para elas não machucarem as plantas novas. Mas aqui é maravilhoso. Aham. Pode começar por ali. Tá bom. Cuidado. Essa é venenosa. Por que está aqui ser venenosa? Você presume que veneno é algo ruim? Uhum. A seiva deste pequeno broto pode matá-lo. Mas se você combiná-lo com o néctar desta flor, vai ter incríveis propriedades curativas. Eu queria te perguntar. Você acha que é bom em discernir o bem do mal? Geralmente é uma coisa óbvia. E em que se baseia para decidir que alguma coisa é boa? Bom, se ela me ajuda. Ou as pessoas que eu amo. E o mal? Se é prejudicial. Ou se machuca alguém que eu amo muito. Então, basicamente, você é o juiz? Acho que sim. E você já errou? Ou mudou de opinião com o tempo? É claro. Existem bilhões como você. Cada um determinando o que acha que é o bem ou o mal. E quando o seu bem bate de frente com o mal do seu vizinho, a discussão começa. As guerras explodem. Porque todos insistem em bancar Deus. Vocês não foram criados para fazer isso. Sozinhos. Deveria ser sempre uma conversa entre amigos. É. O que você acha? Ainda uma confusão. É verdade, Mac. Selvagem, maravilhoso e perfeitamente em evolução. Essa confusão é você.
Então, decidiu ficar? Estou pensando. Sarayu sabe ser persuasiva, não é? Se eu tivesse inteligência para entender uma palavra do que ela disse. Bom, se quiser caminhar, tem uma coisa do outro lado do lago que eu queria mostrar para você. Só tenho que guardar as ferramentas e encontro você lá. Pode levar o barco, se quiser. Minha vara de pescar tá lá, se quiser tentar a sorte. Mac. Mac, está tudo bem. Por que está fazendo isso comigo? Não sou eu. Você me disse para vir aqui. Mac, isso está acontecendo dentro de você. Está deixando que isso o consuma, mas não precisa. Apenas respire fundo e escute a minha voz. Não olhe para isso, olhe para mim. Mestre! Não deve pensar no passado. Não deve pensar na dor. Olhe para mim, porque tudo vai ficar bem. Olhe para mim. Confie em mim, nada disso pode machucá-lo. Só continue olhando para mim. Respire. Ótimo, Mac. Eu não vou a lugar algum. Agora, eu vou tirar você desse barco. O quê? Você ouviu bem. Não tem graça. Eu não estou brincando. Você consegue? Não consigo. Sozinho não consegue. Eu vou afundar. Não, Mac. Está imaginando um futuro sem mim, e esse futuro não existe. Eu prometi estar sempre ao seu lado, não foi? Eu estou aqui. Vamos. Tá bom. Comece a caminhar. Tá bom. Ótimo. Como se sente? Ainda estou apavorado.
Parece que temos companhia. Olha só isso. Olha aquele ali. Que beleza. Deve ter mais de 0,5 metro. Estou tentando pegá-lo há semanas. Por que não ordena que ele morda o anzol? Aí perderia a graça. Escuta, você não se encaixa nos ensinamentos religiosos que eu recebi. Religião. Religião dá muito trabalho. Eu não quero escravos. Eu quero amigos. Família para compartilhar a vida. Mas e quanto a seguir as regras e trabalhar para ser um bom cristão? Pense um pouco, Mac. Eu não sou exatamente o que você chama de cristão, ou sou? Eu acho que não. Não ligo para como você os chama. Eu só quero que as pessoas mudem depois de conhecer papai. Sentir como é ser verdadeiramente amado. Eu acho que eu nunca senti isso. Calça seus sapatos, eu vou mostrar como pode. Siga o caminho até terminar, então continue andando. Você não vem? Esse é um caminho que só você pode trilhar. Você disse que jamais me abandonaria. E falei sério. Confie em mim. Não esqueça do que aprendeu. Eu vou esperar você bem aqui. Olá. Tem alguém aí? Desculpe, eu... Você é? A sabedoria. Você compreende por que está aqui? Não muito bem, mas já estou me acostumando a isso. Hoje é um dia sério, com sérias consequências.
está aqui para o julgamento. Julgamento? Eles disseram que eu não morri. E não morreu. Então o que é? Não acredita que Deus é bom? A missa é filha de Deus? É claro. Então não. Eu não acho que Deus ame direito os seus filhos. E é nisso que você acredita. Venha. Sente-se. Pode me julgar muito bem daí. Julgar você? Uhum. Tem alguma coisa para confessar? Você sabe o que eu fiz. Sim, mas não está em julgamento. Hoje, você é o juiz. O quê? Por que está surpreso? Você passou a vida julgando praticamente tudo e todos, suas ações e motivações, sem sequer conhecê-los. Você faz julgamentos instantâneos só pela cor da pele, pela roupa, pela linguagem corporal. De várias formas, você é um especialista com muita prática, Mackenzie. Sente-se. Tá. E aí, quem é que eu vou julgar? Existem algumas pessoas que podem ser culpadas por toda a dor e sofrimento do mundo, não é? Que tal os egoístas? Os gananciosos, os que machucam outros. Os assassinos, traficantes, terroristas. Culpados? Sim. E os homens que batem nas esposas? Vem cá, o que você disse? Ou os pais que batem nos filhos para aliviar o próprio sofrimento? Vamos parar. Esse homem deve ser julgado? Sim. Você, garoto, vai ficar de boca fechada. E esse garoto? O que tem ele? Você julgaria ele? É uma criança. Só que você já o julgou. Esse garoto é seu pai. Senhor. Agora, que tal o homem que ataca menininhas inocentes? Para mim chega. Esse homem é culpado? Eu o condenaria ao inferno. E quanto ao pai dele, o homem que o transformou nesse monstro pervertido? Eu também o condenaria. Como pode parar por aí? Esse legado de imperfeições não vem desde a época de Adão? E quanto a Deus? Ele não é culpado? Foi ele que deu início a tudo? Principalmente, você já conhecia o resultado. Você quer que eu fale? Com toda certeza, Deus é culpado. Bom, se é tão fácil assim para você julgar Deus, então deve escolher um de seus filhos para passar a eternidade no céu. Os outros irão para o inferno. Não, eu não posso. Não pode por quê? Só estou pedindo para fazer o que acredita que Deus faz. Então, quem vai para o inferno? Podia escolher a Kate. Ela te disse coisas muito duras. Mantém você longe. Você nem tem certeza se ela ainda o ama.
Ou podia escolher o Josh. Ele tem sido desobediente, fugindo, mentindo para você. Você não sabia? Mackenzie, faça sua escolha. Eu não quero mais fazer isso. Eu não posso fazer isso. Por que não pode? Eu não posso. Eu não quero. Você deve. Isso não é um jogo. Precisa fazer isso. Olha só, isso não é justo. Tem que fazer. Não é justo. Não posso. Deve a mim. Eu vou no lugar deles. Eu vou no lugar deles. Leve a mim. Eu vou no lugar deles. Você fica longe dos meus filhos e me leva. Mackenzie. Julgou que seus filhos são dignos de amor. Mesmo que isso custe tudo a você. Assim é o coração de papai. Mas o que eu não entendo é como Deus pode amar Missy e deixá-la passar por tanto horror. Ela era inocente. Eu sei. Ele a usou para me punir? Isso não é justo. E ela não merecia. Minha esposa, meus filhos não mereciam. Talvez eu... Você sabe que eu... É assim que seu Deus é, Mackenzie. Por isso está se afogando em tanta mágoa. Deus não é assim. Isso não foi ação dele. Ele não impediu. Deus não impede muitas coisas que causam dor a ele. O que aconteceu com a Missy foi uma obra do mal. E ninguém no seu mundo está imune a isso. Você quer a promessa de uma vida sem dor? Sim. Quero. Isso não existe. Enquanto houver outra vontade neste universo, que seja livre para não seguir Deus, o mal poderá entrar. Tem que haver um jeito melhor. E há. Mas o jeito melhor envolve confiança. Eu não quero mais ser juiz. Ela não pode te ouvir.
Ela pode me ver? Não. Mas ela sabe que está aqui. Ela está bem? Melhor do que imagina. Ela me perdoa? Pelo quê? Por não salvá-la, não encontrá-la a tempo. A Missy não pensa assim. Papai e a Nan também não. É hora de deixar isso para trás. Terrível. E maravilhoso. Estou orgulhoso de você, meu amigo. Obrigado. Por me deixar vê-la. Ah, a ideia não foi minha. Isso sempre funciona melhor quando fazemos juntos, não é? Deus tem tempo de tomar sol? Querido, não faz ideia de tudo o que estou fazendo agora. Papai. Sim, Mackenzie. Eu fui muito duro com você. Me desculpe. Eu não tinha ideia. Tudo bem. Ficou no passado, lugar onde deve ficar. Quem sabe começamos a crescer juntos sem isso? Hum? Eu gostaria muito. Obrigado por me deixar ver a Missy. O prazer foi todo meu. Você não imagina a alegria que eu senti ao ver vocês dois juntos. A Missy é muito especial. Ela é. Agora você compreende. Eu posso criar um bem incrível a partir de tragédias indescritíveis. Mas isso não significa que eu as orquestre. Depois de tudo que senti em meu coração em relação a você, por que continua trabalhando em mim? Porque é isso que o amor faz. Eu não entendo muito dos relacionamentos, não é? E mesmo assim você me ama. Homens,
São tão idiotas às vezes. Deus acabou de me chamar de idiota? Se a carapuça serviu, sim, senhor. Se a carapuça serviu. Vai tomar um banho, Mac. Tem uma longa noite pela frente. Alguém vai me contar onde estamos indo? Olhe em volta, Mackenzie. Não esqueça de apreciar a jornada. Nós chegamos. É isso aí? Para os seus olhos. Só por esta noite. Queremos que tenha um vislumbre de tudo o que vemos. Tá bom. O que é isso? Não é o quê. É quem? São os filhos do papai, de todas as línguas, tribos e nações. O que você chama de personalidade e emoção, nós vemos como cor e luz. O que está vendo com aquele? Por que está olhando para a gente? Está olhando para você. É o meu. Eu peço desculpa por tudo. Eu estava cego, eu não conseguia ver você. Não conseguia ver ninguém. Eu sei. Eu sei. Eu estava com medo. Eu não sabia o que fazer. Filho, eu perdoo você. Se tornou o pai que eu nunca consegui ser. Tenho muito orgulho de você. Algum dia vai me perdoar. Veremos de novo, filho. Vamos para casa. Mac, acorda. Nós temos que ir. Papai? Bom dia, filho. Tá brincando comigo, né? Sempre estou. Para o que vamos fazer hoje? Vai precisar de um pai.
onde vamos? Estamos chegando. Viemos fazer uma coisa que será muito dolorosa para você. Por favor, não. Filho, estamos num caminho de cura para pôr fim a esta parte da sua jornada. Você quer que eu perdoe ele? Uhum. Ele matou a minha filha. Eu quero machucá-lo. Eu quero que ele sofra. Como me fez sofrer, quero que você o machuque. Eu sei disso. Mas ele também é meu filho. Eu quero redimi-lo. Redimi-lo? Ele que arda no inferno. Você quer voltar a ser o juiz? Você simplesmente vai deixá-lo impune. Ninguém fica impune de nada. Tudo tem uma consequência. O que ele fez? Foi horrível. Não estou pedindo para você perdoar o que ele fez. Estou dizendo para confiar em mim, fazer o que é certo e para saber o que é melhor. E depois o quê? O perdão não estabelece um relacionamento. Só faz você largar o pescoço dele. Mac, sua dor está te consumindo por dentro, roubando sua alegria. Tirando sua capacidade de amar. Não consigo. Você não está preso porque não consegue. Está preso porque não quer. Não precisa fazer isso sozinho. Eu estou aqui com você. Eu não sei como. É só dizer em voz alta. Eu... Mackenzie, você é uma alegria enorme. Eu ainda estou com raiva. É claro que está. Ninguém se livra de tudo de uma vez. Talvez tenha que fazer isso mil vezes até começar a ficar mais fácil. Mas vai ficar. Vamos.
Vamos levar a Missy para casa. Te trouxe pra casa. Por favor, por favor. I don't know where you're going, but I'll meet you there. I can't blame you for leaving, but it's still not fair. And when I don't know what to say, I sing about you. Now I don't know what to do now that you're not here. When I don't want to believe, I'll believe in you. I'll believe in you. Faz bem ao corpo deixar as águas curativas fluírem. São suas lágrimas, Mackenzie. Nós as colecionamos há muito tempo. Think about you. Olha aqui. Obrigado. Mackenzie, queríamos a sua consideração. Pode permanecer aqui conosco ou voltar para Nemo e seus filhos. De qualquer forma, prometemos estar ao seu lado, sempre. Mas e quanto a Missy? Se você ficar, estará com ela hoje à tarde. Se você for, irá deixá-la para trás. Mas só por enquanto. E o que ela quer? Ela adoraria te ver hoje. Mas ela vive num lugar onde não existe impaciência. Ela não se importa de esperar.
Tudo que eu vivi aqui foi tão impressionante. Voltando para casa, eu vou para o trabalho. Tentar ser uma boa pessoa. Amar minha família. Sei lá. O que eu escolher importa? Mas é claro. Você é importante. Assim como tudo o que faz. Sempre que você ama, Mac, ou perdoa, com cada ato de bondade, o universo muda para melhor. Se qualquer coisa importa, então tudo importa. Quero voltar, então. Bom, você pode fazer uma coisa por nós quando voltar? Qualquer coisa. Cuida da Kate. Ela culpa a si mesma pela morte da Miss. Você teve que lidar com sua própria culpa. Mas o tempo da culpa já acabou. Quando eu voltar, ainda quero vocês na minha vida. Eu sempre estive. Eu sempre estou. Eu sempre estarei. Ótimo. Porque eu gostei especialmente de vocês. Eu te amo, Mac. Mac? Oi? Mac? E aí, amigão? Você acordou? Onde eu estou? Está no hospital. E papai? Eu vou chamar o médico e a família. Tudo bem. Willie, ela estava lá. Quem, Mac? Lá onde? Eu tenho que falar com a Kate. Oh, e a Nan. Se acalma, rapaz. Josh, contar a eles. Eles estão aqui. A enfermeira foi chamá-los. Estão na lanchonete. O que houve? Você foi atingido por um caminhão de 40 toneladas. Ontem à noite? Não, na sexta. Logo depois de roubar a minha picape. Isso não é possível. Passei fim de semana na cabana. Não conseguiu chegar lá? Consegui. Eu cheguei. Eu estava lá. Tudo bem, meu amigo. Tem muita coisa para você assimilar, né? Eu encontrei Deus. Willie, papai pediu para dizer que gosta especialmente de você.
Mac. Descansem. Oi. Que bom que está bem. Desculpe por tudo. Tá tudo bem. Tá tudo bem. A gente fala disso depois. Você tem que descansar, amor. Eu tenho tanto pra te contar sobre o lago, sobre papai. Estava lá. Eu a vi. Tá tudo bem? Ela está muito bem. Está feliz. Ela está linda. Tão linda. Filho. Você é forte. Obrigado. Eu quero conversar com a Kate. Filha. Eu sei que as coisas não andam fantásticas entre nós. Eu estava tão perdido na minha tristeza que não consegui ajudar você na sua. Me desculpe, por favor. Kate. Nada disso é culpa sua. Devia ter ficado de pé no barco. Olha pra mim. Não pense no passado. Tudo vai ficar bem. Eu sei como é difícil carregar tudo que você vem carregando. Eu estou apenas começando a aprender a deixar tudo para trás. Seria ótimo se a gente aprendesse a fazer isso junto. Não importa o que você está passando. Não precisa enfrentar sozinha. Te amo muito, filho. Também te amo, pai. Te amo demais, Kate. Naquela tarde, Mac contou tudo a Nan. Nas semanas seguintes, Mac melhorou rapidamente. Meu Deus soberano, Deus vivo.
Com certeza, muitos se perguntam se tudo aconteceu como Max se lembra. Ou se realmente aconteceu. Eu acho que você terá que decidir sozinho. Mas as mudanças que vejo em meu amigo todos os dias já são provas suficientes para mim. Filho. O Willy falou que os peixes estão mordendo. Me deu 10 dólares para pegar um de 3 quilos. Que dinheiro faz? Trouxe uma vara para mim? Pode escolher. Tem uma para você. Quer tentar a sorte? É claro que eu quero. A grande tristeza se foi. E Mac vive grande parte de seus dias com um profundo sentimento de alegria. Ele ama mais que a maioria das pessoas e perdoa com facilidade. E pede perdão com mais facilidade ainda. Ele voltou a ser criança. Ou talvez tenha se tornado a criança que nunca lhe permitiram ser. Uma pessoa confiante e cheia de entusiasmo. E eu não vou ficar surpreso se, de vez em quando, Mac tirar os sapatos. Só para ver se... Bom, você sabe. Just like a tear to go and blur out everything. Ain't it just like glass to fall and break so easily? Ain't it just like love to leave a mark on the skin and underneath? Yeah, when the pain goes and shadows everything. Keep your all the grace sometimes. Ain't it the saint who picks up the pieces left behind? Yeah, and it's human to hurt the one you hurt the one you love the most, and you can't find the sun. Keep your eyes on me.
on me. Keep